Puxando uma perna, a gente vai usando o termo em inglês e traduzindo. E tem que só puxar para baixo, botar pro chão. Single leg puxando uma perna, double leg puxando as duas pernas. Então mandando ele girar para a direita, não é o corner. Nossa, pegou! Vai terminar! Vai acabar! Vamos ter 1, 2, 3, 4! Acabou! É o Brasil! Acabou! Júnior!